Joana. Vai lá, Joana. Vai lá no meio. Não, aqui tá bom. É, tá bom. Cadê a Lídia? Na Bíblia, em Salmo, está escrito: grandes coisas que fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. E nós temos motivos de estar alegres, junto com todos os alunos. E também estar alegre, porque nesse mundo é muito difícil alguém que pega uma causa com amor, sabe? Apesar de ter um irmão. Porque às vezes os nossos filhos são um pouquinho assim, rejeitados, às vezes até pelos familiares, alguns, sabe? Eu enfrentei isso. E o Léo pegou a causa. Vestiu a camisa, como diz meu marido, porque lá em casa é assim. Nós somos uma família de 5. Eu tenho 3 filhos, né, com o Rafa, e meu marido sempre fala: nós temos que vestir a camisa, porque somos 5. É um se conduendo para o outro e um cooperando com o outro em tudo que precisar. E eu acho que todos aqui, os professores, as mães, a psicóloga, tudo, vestiram a camisa. E nós estamos aqui. Mas nós estamos alegres porque achamos um humano, nem um humano Dal, que quis vestir a camisa e quis formar uma associação para ajudar esses meninos que são uns amores das nossas vidas, né? Então agora eu só vou fazer uma oração, posso fazer? Porque a mãe do Léo é que pediu. Claro! Vamos pegar nas mãos?